fama, carros, dinheiro, prêmios e muitos, mas muitos prêmios. Olá, prêmioseiros de plantão! Bem-vindos a mais um vídeo do Na Coreia Tem. E hoje eu vou falar de um tema que eu amo de paixão, que é premiação. Quem me conhece, quem me segue no Insta já há um pouco mais de um ano, pelo menos ali, né, de fevereiro pra cá, já sabe que eu sou fã assumidíssima do Oscar e que aqui em casa é de lei fazer uma festa em dia de premiação. Então, assim, né? Óbvio que eu ia ficar de olho nas premiações coreanas, então resolvi fazer aí um ranking dos doramas que mais levaram prêmio do finalzinho do ano de 2019 até agora. Acho que são doramas que valem a pena parar um tiquinho do seu tempo para acompanhar, por isso eu fiz essa lista. Antes de eu começar esse vídeo, olha aqui embaixo no botãozinho vermelho. Se ele continua vermelho, é porque você ainda não é inscrito no canal. Ah, por favor, entra para nossa comunidade. Estamos aí, claro que se você quiser, né? Estamos aí rumo a 2 mil inscritos e a sua inscrição é super importante para mim. Deixa a comunidade dorameira aqui que a gente está formando ainda mais rica e mais gostosinha. Agora, se você já assistiu um desses cinco dramas que eu separei, deixa aqui no comentário a sua opinião, o que você achou, qual você mais gostou ou aquele que você ainda quer assistir e ainda não viu. E não se esquece de compartilhar com aquele amigo ou amiga que também gosta de doramas. Enfim, você já é de casa, já sabe como funciona, né? Dá like no vídeo também. Eu queria te convidar a entender um pouco melhor como funcionam as premiações, principalmente porque eu pensei em fazer esse vídeo depois do seu International Drama Awards. O que que é esse nome todo? Blá, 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 blá. É uma premiação que não engloba só obras coreanas. Por isso que muita gente me perguntou, Carol, mas por que Órfãos da Terra ganhou? Por que que o Brasil ganhou e tal? É um prêmio que ele abre suas inscrições para obras e os países mandam suas obras para serem representadas ali. Tipo o Oscar no prêmio de melhor filme internacional, que eu acho que mudou até de nome. Eles abrem, você manda, eles nomeiam os indicados e depois, na hora da festa, eles entregam o prêmio. Ah, um parênteses que eu preciso contar. Ai, gente, eu fico toda hora meio assim nos vídeos, né? Tentando esconder roteiro e no fim eu dou de cara ali pra ficar olhando. Então hoje eu trouxe meu roteiro, tá no papelzinho, né? Eu vou caprichar, vou trazer um negócio mais bonitinho no próximo vídeo, tá? Prometo. Mas aí pelo menos eu fico aqui, eu olho aqui informação e não me perco. E não esqueço o nome de ninguém, pelo menos, né? Ai, me perdoem que eu sou de peixes, né? Peixes às vezes dá uns tchuc-tchuc na cabeça. Mas, voltando ao assunto, foi por isso que Órfãos da Terra ganhou. Ganhou um dos maiores prêmios, se não o maior prêmio da noite, que é a série dramática, né? A melhor série dramática do ano. Então, parabéns aí para os atores, né, para todo o elenco e também para toda a parte de direção, produção, fotografia, vocês merecem muito. Eu ainda não vi Órfãos da Terra, mas se você assistiu, até deixa aqui nos comentários que eu vou adorar saber se você gostou, se você indica e afins. Eu separei três prêmios que para mim são talvez os mais importantes. Eu acho que tem alguns que não estão aqui que são importantes também. Normalmente lá na Coreia a própria TV faz a sua premiação. Mas isso não impede que outros canais tenham obras concorrendo, né? A gente teve a KBS, que tá aqui na minha lista, o KBS Drama Awards. A gente tem o SBS Drama Awards. E se não me engano, a gente tem o MBC Drama Awards. Te falo em português mesmo, gente, não adianta. Mas eu posso falar aqui, né? KBS Drama Awards, se você preferir. Eu peguei o KBS Drama Awards. Peguei o Seoul International Drama Awards, que rolou agora, essa semana. O KBS rolou no dia 31 de dezembro do ano passado, bem na virada, bem comemorativo e sugestivo, né? Eu peguei também o Baek-sang, que pra mim é o mais importante, é o que eu mais gosto, que rolou em junho. Então, e aí, né, foi o que eu falei, tem outros que ainda não rolaram. Então, peguei esse, condensei. Olhei quais foram os doramas mais premiados e os mais indicados, tá? Separei esses cinco e agora vamos lá, né? Vamos comentar estes doramas, né?
Os dois que mais levaram prêmios até agora foram Para Sempre Camélia e Stove League. É que tem alguns lugares que colocam esse drama como Hot Stove League e alguns lugares está só como Stove League. Já tem vídeo de Stove League aqui no canal, eu vou deixar aqui no card. E também, Para Sempre Camélia ainda não tem um conteúdo exclusivo aqui, mas eu já tô resolvendo isso, porque eu e minha parceirinha de podcast, a Carol do Mundo Acapulco, a gente vai maratonar esse drama em breve. Então, as próximas semanas vai ter vídeo de resenha aqui no canal. E eu sei que é um drama que vocês gostam muito. É uma história muito especial. Acho que eu vou até começar por ele. É uma história muito especial. É muito gostoso porque desses cinco dramas, a grande maioria tá na Netflix, então não tem desculpa para não assistir. E aí eu acho que é uma história muito motivadora. É uma personagem muito batalhadora, que é a. Vamos ver se eu não vou errar o nome dela, hein? Bong Baek. One. Eu tô aprendendo com vocês, gente. A gente vai aprendendo junto. Que é a nossa principal ali, onde a gente acompanha a história dela. Ela tá montando um bar, ela tá crescendo na vida, não crescendo de idade, mas como pessoa, como mulher. Eu tô muito curiosa com esse drama. Adoro os dois atores principais, assim, gosto muito. E a gente acompanha essas duas histórias. Ah, não. Ela é a Bong Baek e o Hanu é o Huang Kong Sik. Agora eu acertei, gente. Agora eu acertei. Eu adoro esses dois atores e já estou ali respirando fundo e esperando uma boa obra, porque eu sei que vocês adoram esse drama. Inclusive, se você ainda não assistiu Para Sempre Camélia, ou se você já assistiu e quer rever, vem com a gente! Fica de olho na aba de comunidades e também no meu Insta, o @nacoreiatem, que eu vou avisando como vai ser, quando vai ser, onde vai ser e tudo mais, beleza? Aí a gente vai assistindo junto, é uma delícia, as maratonas são muito gostosas. Você não precisa assistir o dorama na nossa velocidade, mas é que é uma promessa que a gente faz conforme a gente vai atingindo o número de seguidores nas nossas comunidades. Essa, no caso, é o do Unitalk, que eu pouco falo aqui, né? Eu tenho um podcast, já falei, né, com a Carolzinha, então vou deixar o link aqui para você ouvir lá no Spotify. E conforme a gente vai crescendo no Spotify, a gente vai fazendo maratonas, a mesma coisa que eu faço no Insta, e vou trazer aqui. Quando eu bater 2.000, quem sabe não rola uma maratona só nossa, só do YouTube. E aí, o outro dorama que eu falei é Stove League. Eu não terminei esse drama ainda. Vou dizer para vocês que ele é um dorama muito bom, muito bom. Muito bom mesmo. Você já pega aquela sensação de que é um dorama bom, de uma ótima história desde o primeiro episódio, mas por causa dessas outras vindas, vocês me pedem muitas coisas. Isso não é ruim, é ótimo. Pelo contrário, eu adoro quando vocês me pedem para eu assistir, resenhar alguma coisa ou fazer umas primeiras impressões. E aí eu fui encavalando. Foi um pouco do que aconteceu com Para Sempre Camélia. Olha que engraçado. Porque Para Sempre Camélia eu também acabei deixando pela metade. Porque eu fui encavalando com coisas que vocês vão me pedindo. E Stove League conta a história de uma liga de beisebol que tá ali meio decadente, meio parece pra lá do que pra cá. E aí eles precisam se reerguer e voltar ativa. É um drama baseado numa liga e numa história real. Tem um documentário no Cocoa dessa liga real. E você confere o drama no Viki e no Cocoa. Esse é o único que não tá na Netflix. Olha que notícia boa, o resto já tá. E outra coisa interessante, que eu até pus aqui para não esquecer, né? A gente acompanha a história dos dois principais, que é o Baek Sung Soo e a Lee Se-young. E esse dorama é feito, na verdade, esses dois doramas mais premiados é feito pelo Woo Jung-se. E o Woo Jung-se é quem? É o nosso irmão Dino, de Tudo Bem Não Ser Normal. Então, assim, um baita ator, a gente até ficou o tempo inteiro falando: a Coreia precisa premiar esse homem! A Coreia precisa premiar esse homem. E tá premiando já. Ele já ganhou muitos prêmios, mais com o personagem de Pra Sempre Camélia. Se não me engano, ele ganhou de dois a três prêmios já com Pra Sempre Camélia. E tá em outra obra que levou o Stove League levou o prêmio de melhor drama do ano no Baek-sang. Então, são obras muito importantes. E eu acredito muito que essa lista é uma lista muito boa até.
Para você que está na dúvida, quer assistir um dorama aí no final de semana, quer pegar alguma coisa interessante e que foi muito relevante para a Coreia nesse último ano, pode apostar. Coisa sempre Camélia, Stove League e, claro, pode entrar Posando o Amor, Crash Land on You, o dorama favorito de vocês, com certeza. É um vídeo mais visto aqui do meu canal, sem dúvida nenhuma. O de palavra final, de primeiras impressões, nem tanto, mas o de palavra final é o vídeo favorito de vocês. E é uma obra gostosa, né? Temos Hyun Bin fazendo o Ri Jong-hyuk, um capitão maravilhoso da Coreia do Norte. E temos a Yeo Se-ri, que é a C. Seu I. Seu I. Tem vídeo dela aqui no canal. Eu sempre me embolo o nome dela com o nome da atriz, de tudo bem, não ser normal. Espero que você sinta essa conexão aí, porque não é possível que só eu tenha essas dificuldades. Aí a gente vai dando apelidos e ela é a nossa mozona, eternamente a nossa mozona, de Posando no Amor. Uma personagem forte da Coreia do Sul, um personagem incrível da Coreia do Norte. Temos essa história aí, temos essa visão também de quem mora na Coreia do Norte, óbvio que um pouco ali romantizada, né? Mas pelo menos é um dorama que foi feito com o olhar de pessoas da Coreia do Norte, né? Então as roupas são iguais, o vilarejo é igual. É muito interessante como esse dorama seguiu a sua história, seguiu em seu enredo. E é um dorama que eu amo, acho que é um dos melhores romances do ano, sem dúvida nenhuma. E vale a pena você assistir se não viu. Se você viu, declara seu amor aqui nos comentários, que eu vou adorar saber. E esse dorama está na Netflix completinho. Ele é aquele embate que a gente fala, né? Porque ele foi lançado no final de. Eu acho até engraçado ele ter levado um prêmio em 2019, se ele tinha acabado de ser lançado. Ele ganhou um prêmio da KBS em dia 31 de dezembro, de fevereiro. Fevereiro não tem. Dia 31 de dezembro. E ele tinha começado a passar dia 14? Sei não. Sei não. Aí já não entendo essa abertura aí de datas. Mas enfim. Eu gosto muito. Então fica aí a dica para você assistir. Aí o próximo, mas não menos importante, é Itaewon Class. Itaewon Class já tá ali na lista dos mais indicados, mas que leva um prêmio aqui, outro nem tanto, né? Então, não sei. Mas é uma obra muito gostosinha também. Você confere na Netflix. Tem vídeos aqui no canal também sobre Town Class. Conta ali a história do nosso prota, Parque São João, né? E Parque São João entra pulando a fogueira aqui. Que faz o Sae Ro-hee, que a gente amava acompanhar, aquela história que mistura sonho, né? Conquista de sonho com vingança. É um bom plot, né, esse dorama. E eu achei ele muito moderno, visual moderno. Você vê um bairro né, de Seul, que é Itaewon. Você acompanha a história dele, você acompanha a história da blogueirinha ali, personagem um pouco complicado, não é mesmo? Mas também temos ali dois personagens extremamente importantes para nossa sociedade, para nossa cultura, para a cultura coreana, para todo mundo, que é um negro coreano, né, que é feito pelo Chris, um ator que é negro, então não é ninguém fazendo blackface. E aí ele fala que ele é um filho de um coreano com, eu não vou lembrar de que nacionalidade era a mãe dele, mas é uma história. Eu queria ter até visto mais desse personagem, acho que entregou pouco. E a história da trans, que ainda é feita por uma mulher, mas é uma atriz maravilhosa, é a primeira trans em dramas. Então a gente respira e fala: ok, Coreia, segue assim, vai. Na próxima chama uma trans ou um trans pra fazer, combinado? Mas é uma obra muito legal, eu acho que muito necessária. A gente tem toda aquela questão lá do Jjamba, que eu chamo de Jambalaya. E foi um drama que foi muito gostoso, que a gente acompanhou no dorama comentado. E acho que faz parte desse ano aí. Eu acredito muito que vai entrar na nossa lista de melhores do ano. Vamos ter duas listas aqui. Essa é só uma antecipação, eu acho, do que vem por aí no final do ano. Vai ter uma lista só minha e uma lista só de vocês. Vocês vão votar, vai ser muito legal. Eu tô já planejando. Olha que a gente tá em setembro, gente. Tempo voa. Daqui a pouco a gente tá em dezembro, cantando todas as músicas de Natal, do jeito que tá indo, viu?
E para fechar a lista aqui, eu vou falar de Hyena, que é um dorama que também tá sempre indicado. Não foi também igual Itaewon Class, acho que ganhou um prêmio, não ganhou, não foi um dorama que ganhou prêmios, mas é um dorama que tá ali sempre nas indicações, né? Tava ali na indicação da KBS, veio no Baekson, veio no Seoul International Drama Awards. Então é um dorama que tá sempre ali nas indicações, chama a atenção da galera, dos jurados, enfim. E pode chamar sua atenção também, conta a história aí de dois advogados, né? A Jung Kyung Ja e o Yoon Hae Jae. E eles são daqueles advogados meio que só pensam em dinheiro, só pensam em conquistar coisas e afins. Eu gosto muito desse tipo de história que traz ali o seu enredo por trás, uma coisa mais. Sempre tem vingança, sempre tem a coisa do dinheiro, a coisa da ganância, é essa palavra que eu tô atrás. Da ganância, do poder, da coisa do abuso de poder ou da conquista ali de um poder. Então, assim, é um dorama muito bom para fazer a gente pensar, para fazer a gente ver boas atuações e principalmente com um enredo, uma história muito boa sobre advogados e afins. Eu gosto muito da temática. E ele também tá no Netflix. Então, dos cinco, apenas Stove League está no Cocoa e no Viki. O resto você assiste tudo na Netflix. Então, sem desculpa, pega essa listinha, aproveita o final de semana e vá assistir um bom dorama. E um dorama premiado. Não é qualquer dorama, é um dorama premiado. Não é mesmo? Então, eu vou ficando por aqui. Te espero em breve no próximo vídeo. Um beijo e até mais.